falar sobre a minha experiência missionária, eu acho que é uma das coisas que me dá maior alegria, porque é parte integrante da minha vida. Então, eu recebi o meu mandato missionário para Papua Nova Guiné em 1988. Eu lembro que durante o noviciado, nós tínhamos um mapa mundi enorme. E eu lembro que eu levantei e fui lá, pus a mão lá para Nova Guiné, naquela direção, sem saber. Eu disse assim, eu queria ser missionária ali. E algo parece que estava indicando que ia ser o meu futuro. Algo aconteceu no aeroporto lá. Lembro como hoje. Estávamos lá sentadas esperando a hora de embarcar. De repente, algo tomou conta sobre mim. Eu comecei a chorar. Nós estamos indo numa terra de missão. Vamos ser estrangeiros para sempre? Não temos a nossa pátria. Vamos ser estrangeiros. E se não der certo? E as lágrimas rolavam. Por que que eu tenho medo? Se Deus me enviou, Ele vai me acompanhar na vida, né? Então, isso que eu digo, assim, o carinho de Deus. Então, eu sempre gosto de dizer, Deus não se deixa vencer em generosidade. E é o que eu experienciei ao longo de 18 anos que eu trabalhei lá. Depois que eu havia aprendido essa língua do Talk Pidgin, aí eu ganhei transferência no ano seguinte a um hospital. E esse hospital fica muito próximo à nossa casa provincial em Alexishaven. E foi lá então que eu passei 4 anos trabalhando lá como enfermeira. Lembro ainda como hoje, quando eu fui conhecer esse espaço de trabalho, não? Muita gente vinha àquele hospital. E a primeira coisa que me impressionou foi que lá muita gente vinha e era atendida, mas eu fui perceber que não tinha médico. Essa minha experiência foi maravilhosa, porque eu aprendi tanto com essas pessoas, né? É um povo tão acolhedor, você se sente tão bem em casa. E eu lembro que às noites, quando a gente fazia plantão e não tinha tantas coisas a atender, a gente sentava assim ao lado, na varanda, com os doentes, os acompanhantes que estavam lá, a gente conversando. Isso me ajudou a aprimorar a língua também, né? E foi um bom aprendizado. Mas o que sempre me animava era ver a alegria desse povo. Aí eu dizia para mim, Lourdes, você está entrando numa cultura diferente. Vamos aprender com eles. Eles têm tanto a oferecer. Acho que é muito parte da nossa atividade missionária, né? A gente estar aberta para as necessidades que surgirem e as perguntas que vieram, então essa disponibilidade.